Fala galera, Guilherme Trindade aqui. Você está no canal RTF. Antes de mais nada, clique em gostei, inscreva-se no nosso canal para ficar por dentro de tudo que rola aqui no canal RTF. O vídeo de hoje é um oferecimento da loja Box School, www.boxschool.com.br. Acesse lá e confira algumas de nossas ofertas. O assunto para hoje é o fortalecimento abdominal, uma musculatura muito importante, tanto para absorção como para execução de inúmeros golpes. Esse vídeo é um nível acima dos que fizemos anteriormente, um pouquinho de maior dificuldade em relação aos vídeos anteriores. Segue lá comigo. Galera, para facilitar a compreensão e a execução desse exercício, eu dividi ele em três etapas. A primeira, eu vou pegar essa barra mais baixa, onde eu consigo tocar os pés no chão. Eu vou fazer o seguinte movimento. Relaxo um pouquinho meus pés, tiro o peso e vou levantar até um ângulo onde eu consiga colocar em 90 graus em relação ao meu corpo. Então eu vou fazer aí séries de 10 repetições de início. Coloco de maneira confortável, não muito para baixo, porque senão eu já vou ficar com a grande parte dobrada, flexionada. Então eu vou subir para que eu fique mais com a perna esticada. Então tô lá, vou fazer 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Observe o seguinte detalhe: quando eu toco o pé no chão, é só para que eu não fique embalando. Não fique 1, 2, 3. É só para parar esse movimento. Então, ó, puxei a primeira, calma, devagarinho. Toco o chão para não balançar. 2, para, devagarinho. Toco o chão para não balançar. Só toco os pés no chão a fim de parar esse movimento do balanço. Vou subir. Calma, devagar, toca o chão, ó. Pontinha do pé lá, só toquei. Não trabalho muito com o peso, não muita força, só toco e volto. Posso fazer 3 séries de 10 repetições. O segundo estágio desse movimento consiste na mesma dinâmica, porém eu vou fazer com minhas pernas esticadas até o ângulo de 90 graus. Então, acomodei de forma confortável, os pés esticados e começo. 1, devagar, 2, desce devagar, 3, desce devagar, 4, 5, só toco o pé lá para parar o embalo, 6, 7, 8, 9, 10. A mesma dinâmica de exercício que eu usei no primeiro exemplo, eu vou usar no segundo. Só tocando os pés para que eu paralise esse embalo, eu paro esse embalo na barra. Vamos para o terceiro nível, eles chamam de Tons Bar, que é bater com a ponta do pé na barra, com os dedos do pé na barra. Então para isso, eu vou para aquela barra mais alta. O terceiro nível desses nossos exercícios, eu vou me suspender aqui na barra, levantar de forma mais rápida, explodindo na subida e tentar segurar um pouco na descida. Por que eu vou segurar na descida? Para trabalhar a contração do meu músculo abdominal e para mim não ficar balançando as pernas, porque senão eu vou pegar aqui, subir e olha só, ficar gangorreando aqui e vou estar anulando o meu exercício. O que vai evitar eu ficar gangorreando é eu descer devagar as pernas. Então, fiz o grip lá na barra, tô suspenso. Então, explodi na subida, bati o pé na barra. 1, desci. 2, desci. 3, desci devagar. 4, desci devagar. 5, desci. 6, 7, 8, 9, é isso aí, galera. Não é muito difícil se você conseguir se apegar aos detalhes. Então, o detalhe disso daí é você não ficar gangorreando. Lógico, se você balançar e fazer de forma mais explosiva, você vai conseguir fazer um maior número de repetições com muito maior velocidade, com mais velocidade. Porém, você não vai ter tanta qualidade na execução do exercício. Aqui segurando, você trabalha muito mais a sua musculatura abdominal. Não quer dizer que você vai ter os músculos abdominais definidos por estar fortalecido. Lembre bem, não confunda fortalecimento abdominal com definição abdominal.
Para que você tenha os seus músculos abdominais definidos, você tem a necessidade de tirar a gordura. Tirar a gordura que está escondendo os músculos. Mas, de qualquer forma, fortalecimento abdominal, indiferente do que você procura, é muito importante, principalmente na prática de artes marciais. Seja para você absorver golpes, ou seja para você desferir os golpes. Toda essa contração do core, essa região central do corpo, é muito importante que ela seja extremamente fortalecida. Beleza, galera? Não deixe de clicar em gostei, inscreva-se no nosso canal, por hoje é só. Até a próxima.